Se tempo é dinheiro, se eu dou tempo ao tempo, eu tô investindo. Se eu vale o que eu tenho, eu saio de casa com a casa na joia e um carro na jaqueta que eu tô vestindo. Na vida o momento, celular do ano, sempre na soma pra eu poder tá contando. Boa noite, tá ligado? E vamos nessa. Olho no espelho, como se fosse um rei. Descobri na coroa do cabelo, muito mais do que foto. Eu tô falando sobre fato, e quando eu falo sobre tristeza e alegria, como se fosse meu autorretrato. Eu também sou autodidato, não sou professor, meu filho, eu sou prático. E se você quiser, eu também consigo despejar no automático. Já que isso também é muito sentimento, tenta entender, como disse, já tinha falado. Se você olhar pro buraco, faz o seu melhor pra você. Eu não sei o que é autorretrato, eu não também fazer demonstração. Eu só tenho demonstração de afeto quando eu vejo a imagem dos irmãos. Isso daqui é muito que leão, e é por isso que hoje eu faço free. Autorretrato é você olhar pro gato e falar que ele também pode rugir. É isso mesmo, direito de resposta. A Jota nesse áudio, e o tema é... Tira a foto é fácil, eu quero ver quem se retrata. Tira a foto é fácil, eu quero ver quem se retrata. Joga a mão pro outro, joga a mão pro outro. Quando eu vejo a batalha lotada, eu acho isso legal. Várias pessoas aqui podem ter visto o rosto de vários MCs na sua rede social. E hoje vocês estão aqui, estão vendo isso aqui de dentro. Eu acho que isso não é tirar foto, isso é realmente viver o movimento. Isso daqui é saber se acontece, isso daqui é viver o sentimento. Isso daqui é você, viver o momento, saber que isso vai passar com o tempo. Acho que uma foto não me retrata, pois será um retrato na minha parede. A minha sede, ela não me mata, porque é do movimento, minha sede. Essa minha asa, ela me alimenta, aliás, ela só me hidrata. Só que o movimento que retrata, mano, por dentro ele me cura, não mata. E todo mundo aqui pode acontecer, entender que isso daqui não é um feed. Isso daqui é um movimento que te agrada e não que te agride. Isso daqui é um movimento que te abraça e que vem pra te ajudar. Uma foto numa rede social com 1 milhão de likes não vai mudar a sua vida, nem o pensamento das pessoas que pessoalmente te olhar. Então peço pra vocês pararem de olhar pro outro mais para o celular. Mano, esquece um pouco o TikTok, vamos viver um pouco mais hip hop e entender que 30 segundos se faz o famoso e 20 mil like. É isso, hein? Ideia pra caramba dos dois lados, hein? Mas vocês decidem quem desenvolveu melhor no tema que foi. Tira a foto é fácil, quero ver quem se retrava. Vamos pulando aí que aconteceu. Muita atenção, atenção. Não precisa nem ver aqui vocês pra votação, hein? Barulho pra quem gostou, Brasil, hoje. Brame! É isso mesmo, computado. Barulho pra quem gostou das imagens, AJ! AJ 1-0, mas fica tranquilo porque tudo que vai volta! Energia! E quem terminou? Começa! É isso mesmo! Joga a mão pro alto, joga a mão pro alto! Levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão! O tema é, o que é ser MC pra você, certo? Esse é o tema! Joga a mão pro alto, são 45 segundos! Mão pra cima, família! Quem levantar a mão pra cima, votou no Bolsonaro, chuta e mendigo, seu bagulho veio, né? Quem levantar, vamos lá, deixa R$100 voltando pra casa, hein, mano? Vem, vem! Ó, ó, como dizia Bezerra da Silva, malandro é malandro e mané é mané. E tudo que eu perguntar, vocês dizem claro que é o melhor de São Paulo? Claro que é! É melhor vibe? Claro que é! Isso é a batalha da net, mete a cara ou mete o pé? Caralho, eu vou esperar, ó. Imagem 3, 2, 1, viva! Ser MC pra mim é meio até difícil de falar. Mano, são vários pensamentos, fica difícil de organizar. Isso daqui parou de ser minha profissão, isso daqui voltou a ser profissão. Às vezes eu não sei se isso é certo, às vezes não é a correta direção. Ser MC pra mim é todo dia acordar depois de trampar. Mais de 10 horas na área em cima da moto e meu dinheiro ganhar.
perdeu. Saber que eu tô cansado e falar que eu vou pra batalha rimar. Se eu for perder ou se eu vou ganhar, só naquele momento eu quero tá. Isso pra mim é mais que um momento, é mais do que você tá numa competição com 20 milhões de vir ali vendo e apontando em mão. Pra mim esse movimento aqui é mais do que minha direção. Por isso que eu agradeço ser MC, isso é minha motivação. O que me motivou é o sorriso, do inferno ao paraíso. Às vezes a pessoa julga, todo mundo não vai entender isso. Mas isso pra mim que é um movimento, isso daqui pra mim é ser MC. É agradecer todo mundo que tá realmente me vendo aqui. A todo mundo que tá vendo de casa, a todo mundo que já viu agradece. A todo mundo que fica feliz ou quando o rimo se entristece. A todo mundo que tá aqui, a todo mundo que vai tá a semana que vem. A todo mundo que viu eu chorar, perder, ganhar, rimando mal, rimando bem. Joga a mão pro outro, joga a mão pro outro. E se vocês amam essa cultura como eu amo essa cultura, grita aí, combustão. O que roupa é coletivo, amizade e irmão. E se isso daqui separou, isso daqui foi união. Antes mesmo de plateia, ou talvez ideia. Hip hop é continente, também em Pangeia. Mas ainda eu tô no fundo do pecado. Mas sou o MC e quero me sentir bem nessa terra. O que é só sorteio ou nascer sorteado? Às vezes você fica e ainda ser confirmado. Isso é um ciclo ou obra do fracasso? Tô virando Coringa, eu tô tão sendo um palhaço. Ainda eu já não sei de fato qual é a graça. Várias alegrinas querendo rimar na praça. Mas eu quero bem mais felicidade. O grito de uou, menos de desespero ou humildade. Na metade, eu também fiz o dobro. CMC é você entender como que eu componho. Que eu grito, que eu choro, que eu sou manifesto. E o improviso é a estrutura do meu sonho. Você quer conquistar? Então vai na sua luta. Evita seu luto, pega sua conduta. Pra que você consiga atingir o céu, papo reto. Minha síndrome não é de astro, pra mãe é um castelo. Eita, podem mais, hein, mano? Vou considerar agora, ó, olho no olho, hein? Vou considerar agora, mas quando é terceiro, é geral, daquele jeito assim, ó, vamos treinar? Terceiro! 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 Energia! Energia, são jovens, vamos nessa! E começa esse bang bang agora! Observa, começa! Aê! 4, 2, 2, 3, a J vs Brenner, quem quer matar na boa, grita o quê? Ei, pegou vocês. Levanta sua mão, Zona Leste, esse é o momento. Esse é o Red Bull, mano. Esse é a batalha da Leste. Vambora, vai puxar. Levanta a mão. Yeah. Mega Tech South. Tech Trip. Você só tá correndo, correndo pra ser o primeiro. Quero ser ainda alcançado, quero já ser visto, quero ser chegado. Até porque fui um cara muito apagado. E é por isso que eu vou fazer a minha história. Quem não é Cristo nunca será livrado. E tá na vitória, minha é escrita. Mas cuidado que eu faço minha linha. Eu sou poeta do topo, hoje minha história ela vai se vivir. Então pensa na hora de atacar. Ou pensa na hora de compensar. Você tá aqui pra responder ou dois pra atacar. Cê quer ser lembrado, cê quer ser famoso igual objeto. Por isso eu te piso, vai ser logo em cima pra você tratado igual um inseto. Cê é um poeta do topo, já eu sou um poeta do beco. Onde o tempo, o topo não tem uma visão. Mas eu conheço essas ruas desse gueto. Onde o topo não dá uma atenção. Onde o topo não olha pros outros. Tá ligado? É só cê entender que se não for nós, cê não vai tá no topo. Eu já quero tá no topo. A partir quando eu falo eu te amo. A partir quando eu me olho no espelho. A partir que eu vejo meu tamanho. A partir que eu vi que era colinha. E tinha vários caras com uma vida errada. Não é porque que você
sabedoria cê quer destruir. E não adianta agora a caminhada, cê vai sentir a pedrada do Davi. Cê não devia tá ali, acho que isso você não entendeu. Se você é Golias, você já perdeu. A culpa não é minha, reclamar com Deus. Num momento, eu não sou homem, formiga. Você que tem o pensamento pequeno. Eu nasci Goria, então o que eu posso te dizer? Seu ignorante, eu nunca fui maior que os outros, mas eu tô disposto a ser mais gigante. Você quer ser gigante, só que aí cê não tá entendendo. Você quer ser gigante pra cê pensar alto, mas cê nem entende a visão de um pequeno. De um pequeno garoto que olha pra baixo e já vê um Itaquera. Cê não vai subir o topo se não valoriza embaixo, por isso perdeu e já era. Cuidado que você pivete. Aquele cara que tá criticando o Golias por nada, ele não é o grande, o meu menino pivete. E coisa que cê não entendeu, sabe por que eu fui um guerreiro de fé? Não pelo fato de time de um homem, e se minha mãe ser uma grande mulher. Sua mãe é uma grande mulher, tá de boa. Só que a batalha é contra o Brenner. A batalha não é contra a sua coroa. A sua mulher, ela é gigante. A sua coroa, ela é gigante. Pena que o filho dela é um bosta. Que sexo é gigante, é insignificante. Caralho, caralho, oi rapaziada. Cê viu, ele não era um Golias, engasgou, acho que engoliu a pedrada. Eu sou, ele quer ser gigante Golias, eu sou o pequeno Davizinho, que te tacou uma pedra gigante, porque cê não foi pedra no meu caminho. Mas aí, só um vai passar pra próxima fase, não tem jeito. É. Sabe quem vai ficar com esse empenho de decidir? É vocês mesmo, família. Então vamos pra votação, rápido e rasteiro da forma que aconteceu. Que começou pelo meu mano Brenner. Aí, atenção, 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 votem pra um só e com vontade. Barulho pra quem gostou das rimas do Brenner! Da hora, computado. Diferentemente, barulho pra quem gostou das rimas do AJ! Muito barulho para...